esses bichos. Screen. Right. Olá. Olá. Eu sou Clara Craig. Estou muito feliz de estar aqui com vocês em Panamá. Muito obrigada. Esse é todo o meu espanhol. Quero agradecer vocês todos por nos convidar para apresentar este sistema com o qual estamos trabalhando no Caribinog. Antes de eu começar, eu queria fazer como o Carlos e lhes contar uma história. Faz alguns anos, eu estava num encontro do Caribinog e eu estava apresentando os dados sobre o Caribe, nos pontos de troca de tráfego na região, e eu estava falando na reunião que um dos problemas com os dados do Caribe nos IXPs é que os dados são temos que saber, não sabemos bem a origem dos dados, e você tem que saber quem é a pessoa para poder encontrar os dados. Então, eu falei, por exemplo, eu estava olhando para os dois principais diretórios de IXP, e a informação sobre ambos os IXPs, que tinham informações diferentes. E um deles falou que tinha um IXP sobre Trinidad e Tobago e outro disse que tinha dois. Mas eu falei que nós sabemos que tem só um em Trinidad e Tobago. E quando eu olhei para os meus colegas, eles estavam de acordo comigo. E o jovem na audiência levantou a mão, veio para o microfone e falou, e disse, não, tem dois IXPs em Trinidad e Tobago, eu implementei o segundo. Isso prova que os dados eram como uma anedóticos, mas isso temos que ter mais segurança, temos que garantir que nossos dados são mais confiáveis. Então começamos a trabalhar no Caribe e XPs, num diretório de Caribe e XPs do Caribe. Então temos Steven Lee, que ele tanto o Steven como o Brand não conseguiram vir aqui, mas o Steven é cofundador e diretor de programa do Caribinog, também é o CEO de Architects e é engenheiro de redes e de software com grande experiência. O Brand McIntosh é o CTO do MacNet Solutions e ele é um evangelista de XPs e ele tem também uma grande quantidade de anos de experiência no campo. E os dois têm implementado a maioria dos pontos de troca de tráfego na região. E eu
De fato, vim mais tarde. Eu entrei em cena aqui com as coisas que eles têm trabalhado. Eu sou analista de sistemas, mas eu percebi que era preciso fazer uma pesquisa sobre IXPs para que possamos ter dados, pudéssemos ter dados para suportar. Qual é o objetivo deste projeto? Nós começamos este projeto e parte dele foi para manter nossas informações de X e de tráfego exatas e atualizadas e compartilhar essas informações com o mundo para melhorar a tomada de decisões. E com isso a gente quer dizer que não queremos que as informações sejam apenas anedóticas, mas que sejam disponíveis publicamente para qualquer pessoa que precisar ter acesso, especialmente pesquisadores e outros países que queiram implementar pontos de troca de tráfego, especialmente na região, porque temos experiências singulares. Então, aqui eu tenho o resultado. Como esse é um trabalho em andamento, isso é o que nós fizemos até hoje. Então, o repositório do Caribe coleta de forma automática e manual dados de múltiplos países de IX que operam na região. Então, automaticamente quer dizer que nós trabalhamos com os pontos de troca de tráfego e eles nos oferecem por meio de links, temos links com as redes para obtermos dados em tempo real e eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Manualmente, é porque também a gente procura pegar os dados que temos, que tem também disponibilizados para termos todas as informações necessárias. A abordagem que usamos são arcabouços bem definidos para publicar as estatísticas e nós compartilhamos os dados com repositórios existentes. Isso quer dizer que nós não queremos reinventar a roda. De fato, nós usamos ferramentas como IXP Manager ou gestor de IXP. E se não tivermos essa ferramenta de IXP Manager, nós temos uma forma de trabalhar com os IXPs baseados em qualquer ferramenta que eles estejam usando. E o que a gente encontrou é que quanto mais novo o acesso, mais fácil para eles entrar com as ferramentas, porque eles já começaram com o IXP Manager, então nós obtemos mais fácil os dados que precisamos. Então, eu falei que nós fazíamos a coleta manual e continuamos a coletar os dados nos IX, seja que estejam em operação ou sendo desenvolvidos. Então, nós sabemos que, no momento que sabemos que um IX está se formando, nós começamos a trabalhar com eles para gerir os dados e garantir que os dados estejam no formato que nós precisamos para poder fazer o acompanhamento. Também temos formulários online, fazemos enquetes, entrevistas e usamos a mídia social para capturar dados. Também falei que coletamos dados de forma automática por IX que estão operando, especialmente os mais novos que estão operando. Nós chegamos para eles e vocês poderão ver nos links que eu estou mostrando como a gente obtém os dados. Então, nós padronizamos esse tráfego de redes. Fazemos um usamos mecanismos padronizados de monitoramento de dados para acompanhar os dados, de forma a construir com dados abertos a interoperabilidade, tendo isso, pensando nisso logo do início. E assim vamos trabalhar com o cliente. Nós percebemos que não podemos. Então, logo no início, a gente coloca, entra em sintonia com todas as ferramentas que queremos usar. Então, o IXP Manager, essa instância é colocada na rede de dual stack, de pilha dupla, suportando acesso tanto IPv4 e IPv6. O diretório Caribe XP, os servidores desse diretório se conectam com redes de gestão remota de XP ao longo do IPvSec. São túneis seguros.
Eu entendo que PBSEC, os túneis e PBSEC são o domínio do Steven, por isso eu nem vou tentar responder perguntas sobre isso. Mas se tiverem perguntas, vocês podem ir atrás do Steven. Mas nos mapas que eu vou mostrar a vocês, vocês vão ter uma compreensão sobre como isso é feito. Nós agora usamos o Grenada Internet Exchange e temos planos para expandi-lo em outros IXPs para que haja redundância, disponibilidade dessas redes. Também usamos um protocolo de gestão de rede simples, SNMP, para tomar os gráficos de uso para os IXPs remotos, para poder lançá-los. Este é o esquema de como funciona o sistema de monitoramento do diretório de IXPs, como está configurado. Temos aqui o IXP Manager, temos outra ferramenta também, que é o ELETEC, que fornece notificações atualmente para os administradores, mas planejamos fornecer também para os IXPs que estão conectados. Temos um firewall Carinog e o firewall do IXP e a borda. Isso tudo é para redundância, como vocês podem ver aqui. Não podem ver. Mas temos aqui o Duex, que é o ponto de troca de tráfego de Granada, em San Martín. Esse é um IXP, apenas um exemplo da conexão, não é a conexão total, nem a configuração total. Do outro lado, vocês vão ver também o ponto de troca de tráfego de Trinidad e Tobago, o St. Kitts, ou seja, estão todos os IXPs aí. Vocês podem ver que as ferramentas de gestão SNMP que captam ou capturam o que está acontecendo na internet. E basicamente, esses são os pontos de troca de tráfego da região. Os verdes são basicamente aqueles que estão totalmente conectados. Então, por exemplo, temos o TTIX2, que é o segundo de Trinidad e Tobago, temos o Suriname, San Martin e Granada. Temos, vocês vão ver que tem um verde mais clarinho, que estão em progresso, estão mais em andamento, estão a ponto de ser integrados. Temos também aqui uns cor-de-rosa ou meio laranjas, não sei qual a cor que vocês veem, que também estão em andamento. Aqueles que estão em cinza são os quais a gente ainda está trabalhando para conseguir que sejam incluídos. Estamos trabalhando com os nossos colegas agora, o AM6, Santa Luzia, O6, que é San Martín, e o lado holandês de San Martín, também Belize. Esses são os IXPs com os quais estamos trabalhando para conseguir que se conectem. Vou dar aqui uma visão geral do website, onde os dados são armazenados. Vocês também podem ir diretamente ao diretório ou ver as estatísticas. Também temos um hub, um centro, com todas as informações, com artigos, eventos recentes, coisas diferentes, para que as pessoas tenham acesso àquilo que está acontecendo na região. Estou tentando abrir aqui o website para mostrar a vocês. Este é o website. É o ponto de troca de tráfego do Caribe. Temos aqui uma página home com todas as informações que vocês podem, o que vocês podem encontrar no site sobre a iniciativa. Vamos diretamente para o diretório, por causa do tempo que temos. Aqui queremos fornecer informações que não estavam prontamente disponíveis no início. Esqueci de dizer uma coisa no início. Estas informações, este diretório recebeu o suporte de um subsídio do FRIDA. Quando nós quisemos fazer isso em 2021, nós fomos atrás do FRIDA, completamos uma proposta com a qual o FRIDA concordou e nos apoiou. Então,
essas informações não estariam disponíveis no caso contrário. Agora temos todas as informações, vocês veem que ainda é um trabalho que continua sendo feito, porque ainda faltam pontos de contato, temos aqui as estatísticas de tráfego, mas também falta informação. Precisamos de mais informação sobre os pontos de troca de tráfego. Também temos aqui o monitoramento e as estatísticas para cada ponto de troca individualmente. Opa, desapareceu. Essas são as estatísticas. Vou voltar um pouquinho. Se eu quero saber quais são as estatísticas de tráfego, por exemplo, para Granada, eu clico aqui, isso vai me levar diretamente aos dados desse lugar, as estatísticas do tráfego deste lugar. Então, eu posso ver por dia, por semana, por mês e por ano. Estas informações estão baseadas em cada IXP individual ao qual nós estamos conectados. Além disso, também temos aqui o Peering DB, o banco de dados de Peering. E o que descobrimos aqui também foi que era muito diferente esses dois bancos de dados, então nós recomendamos aos membros que se registrassem no banco de dados. Se voltamos ao IX aqui de Granada, vocês vão ver que há muito mais informação, fornece quem são as partes que aparecem, os seus números AS, os pares, os peers que estão usando, quais são as políticas para o peering que eles fazem, se é aberto, se é seletivo. Além disso, vocês vão encontrar informações sobre o tráfego do website também, e além de informações de contato, tanto por e-mail como por telefone. Então, tentamos que isso fosse bastante amigável e acessível para todos. Todas as pessoas que queiram ter acesso a isso. A última coisa que eu quero mostrar a vocês é o Hub. Ainda temos que fazer algum trabalho de atualização aqui, mas, novamente, vocês vão ver que o Hub tem, conforme indicado, informações, diferentes artigos, notícias, eventos, coisas que aconteceram, que estão acontecendo na região. Então, nós vamos fornecer mais informações, esperamos fornecer cada vez mais aos nossos usuários e principalmente aos pesquisadores. Indo em frente, isso é exatamente o que eu mostraria para vocês se eu pudesse entrar no site. Vamos falar sobre as lições aprendidas. Descobrimos que houve uma falta de recursos definidos e dedicados. Vocês veem que a equipe, bom, tem muitas pessoas que trabalham conosco, mas, bom, são pessoas muito ocupadas para poder avançar com eles. Nós temos que conseguir muito mais recursos num prazo curto de tempo. Então, descobrimos que era mais fácil trabalhar com XPs mais novos, porque podíamos começar de zero, fazendo aquilo que era preciso ter. E era muito importante ter parcerias estratégicas. Então, nós temos parceiros, formamos, por exemplo, como com o Frida, nós conseguimos o financiamento para fazer aquilo que nós temos que fazer. Os IXPs que entram, ou seja, que trabalham conosco, bom, nos ajudam a obter informações muito mais rapidamente, e nós recomendamos que eles colaborem com a gente. Quais são os próximos passos? Acho que precisamos fazer uma avaliação completa do cenário de IXPs do Caribe.
Também precisamos identificar mais parceiros estratégicos e defensores da nossa causa na região e também procurar financiamento. Bom, eu gostaria de deixar isso a vocês isso. Então, dois eventos que nós temos há um ano. Recentemente terminamos o Carinop 27, hospedado em Barbados. Isso foi de 17 a 19 de abril. E o segundo evento do Carinog vai ser em setembro deste ano, de 18 a 20, e será na região de Curaçao, em Willemstad. Durante esse tempo também vamos estar tendo o Carpif 10, para engajar mais colaboradores, mais parceiros, para poder avançar neste trabalho de peering entre as operações de XPs da região. Com isso, eu agradeço e estou à disposição para qualquer pergunta, responder qualquer pergunta. Muito obrigado, Claire. Perguntas? Lembrei de dizer o nome, por favor, antes de fazer a pergunta. Desculpe, posso fazer a pergunta? Obrigado, Claire. Sou Rhody Taylor, do Sindicato de Telecomunicações do Caribe. Você mencionou, acho que no seu último ou penúltimo slide, a necessidade de financiamento. Eu observei que vocês estão trabalhando com Carinog em termos de implementação de XPs na região. E a minha pergunta sobre a necessidade de financiamento é como você se compara com outras regiões mais desenvolvidas? Até que ponto esses XPs são se autossustentáveis? Ou seja, porque os provedores da internet estão economizando dinheiro, particularmente para pontos de troca de tráfego, não fazendo roteamento do tráfego que deve ser feito localmente, fazer internacionalmente. Então, até que ponto você acha que esse modelo é sustentável? Talvez você não precise de financiamento externo, mas operadores que se beneficiem desses pontos de troca de tráfego, que sejam capazes de implementar melhor essa gestão para os XPs. Obrigada pela pergunta. O CTU é um dos parceiros colaboradores e implementamos os pontos de troca de tráfego com eles no Caribe. Uma das coisas que descobrimos na nossa pesquisa é que mesmo nosso modelo para criar XPs é diferente do feito nos mercados maiores. Por exemplo, nos Estados Unidos, e no mercado dos Estados Unidos em particular, você não teria que sair e tentar convencer os provedores da internet da necessidade de um ponto de troca de tráfego. É comercialmente viável. Eles se procuram mutuamente porque eles veem os benefícios. Na nossa região, porque o nosso mercado é tão pequeno, nossos provedores de serviços estão relutantes, eles se recusam a fazer peering, a trabalhar com peering, porque eles veem que os pontos de troca de tráfego mais bem sucedidos no Caribe, acho que o Nico deve estar aí, eles instalaram o ponto de troca de tráfego com o financiamento do regulador. Então, logo depois disso é que os XPs se uniram. Então, nós descobrimos na região que você precisa o apoio do governo e dos reguladores para começar a ir atrás de financiamento, ou seja, pelo menos o financiamento inicial. Atrás disso vem mais financiamento. Eu vi como os ISPs, então, vão além nesse financiamento depois que o governo começa a ajuda. Se o governo não faz nada, também eles não fazem nada. Então, nós sim achamos que há uma necessidade de financiamento. Eu espero que isso responda a sua pergunta.
Obrigada pela sua pergunta. Não temos perguntas remotas. Muito obrigado, então, Claire. Um aplauso para ela.